cena na via, os zaga de novo. Mas Maria se fala a mim, que trouxe essa cena? Daí ele não sabe o que faz, ele vem, ele não sabe o que dizer. Se como não lhe é um do mais lá só lhe dê um bagulho grande, sei que ele trouxe. Tapi kerjain ban, kerjain ban. Dah yang macam ni, sudah kena dah macam. Ini cuma, ini nak beli, ini nak beli. Dah ya, aku fikir ni nanti tengok punya sah. Mudah-mudahan kamu nak zakat.